Alô, alô, alô. Alô? Teste. Tá ligado agora? Vamos ver. Teste.
Vai. Posso falar alguma coisa? Teste. Bom, pessoal, primeiramente gostaria de agradecer a presença de todos aqui nesse evento. Nossa missão aqui é tentar trazer um pouquinho de inovação e tecnologia para vocês. Também agradeço o pessoal que está conectado à internet. Despertou bastante interesse esse evento pela lista de inscrições. Fiquei bastante contente. Acho que a gente pode engrandecer bastante, principalmente porque uma série de coisas mudaram aí do ponto de vista de sistema de filtragem. Então, é um pouquinho da nossa contribuição para a Brava e para vocês, projetistas e consultores, no que diz respeito ao conhecimento do que tem de mais moderno aí globalmente. Para iniciar o evento, eu gostaria de passar a palavra para o engenheiro Arnaldo Basile, que é o presidente da Brava, que veio prestigiar aqui o nosso evento e fazer a introdução. Muito obrigado. Obrigado, Sanatori. Obrigado a todos que estão prestigiando esse evento, que estão online. Bem-vindos. E realmente é sempre prazeroso a gente realizar um evento como esse, onde sempre tem profissionais interessados no aprimoramento, no aperfeiçoamento, em conhecer um pouco mais das novas tecnologias, das boas práticas de engenharia, que é aquilo que a Brava apregou. A Quinta-feira Tecnológica é uma iniciativa do Departamento Nacional de Projetistas e Consultores, vem acontecendo já há muitos anos, e é um momento que propicia exatamente isso, trazer as novas tecnologias, as mais atualizadas, as boas práticas de engenharia sempre atualizadas, que é um dos fundamentos que norteia as atividades da nossa associação. Parabenizo pela iniciativa, pelo entusiasmo, pelo interesse de todos. Existem constantemente cursos semelhantes a esse, palestras semelhantes a essa, então não se restringe somente ao dia de hoje. Fiquem atentos, deixem seus registros para participar das outras atividades. Esse seminário, né, vamos dizer assim, que vai acontecer hoje, eu aprego como sendo um dos fundamentos da climatização. Tudo na climatização começa a partir do meio ambiente, do ambiente climatizado que a gente está ocupando. Tudo aquilo que vem depois,
que vem a refrigeração, que vem a distribuição de ar, que vem os acessórios e componentes, vem a partir da necessidade da climatização adequada. E a filtragem do ar, a limpeza do ar, junto com a renovação do ar, são fundamentos imprescindíveis, importantíssimos, para que você tenha uma boa climatização. Isso é fundamental para o sucesso, para o bom desenvolvimento de um ambiente bem climatizado. E como o senador já comentou, muita coisa vem acontecendo nesses últimos tempos no que diz respeito à qualidade do ar interior. E a EFF é uma das precursoras, um dos expoentes internacionais nesse quesito de filtragem de ar. Então eu considero que vocês estão tendo o privilégio de ter acesso a informações mais bem atualizadas no que diz respeito à filtragem do ar. Desejo que tenham aí um bom evento hoje, compartilhem, questionem e aproveitem bastante. Parabéns mais uma vez e obrigado por estar prestigiando a Brava nesse sentido, senador. Ok? Obrigado. O pessoal que está online aí consiga ouvir adequadamente. Nosso objetivo aqui hoje é fazer uma apresentação um pouco diferente. Não é uma apresentação, apesar de ser um público técnico, não é uma apresentação muito cartesiana. Então, eu gostaria de pedir a vocês, até por conta do que vai ser falado aqui, que vocês se dispõem de preconceitos, porque o que a gente vai falar aqui é o que a gente quer ver a partir de agora e o que vai acontecer daqui para frente. Então, todos nós sabemos da situação do HVAC no país, da crise, etc. Mas eu acho que uma das funções dessa apresentação é trazer um pouco de esperança para o segmento e para entender que, mesmo em situação de crise, tem uma série de oportunidades e que tem muita coisa acontecendo, seja no Brasil, seja fora. Então, o nosso objetivo aqui é trazer uma apresentação um pouquinho diferente nesse sentido. Primeiramente, eu estou aqui, vou fazer uma apresentação da empresa, para aqueles que não conhecem. Eu estou representando o diretor comercial Daniel Casara, recém-assumido. Ele teve um compromisso familiar e ele teve que viajar, infelizmente, então vou ter que fazer a apresentação inicial por ele. Depois, nossa agenda será uma apresentação sobre a norma ISO 16890, que foi traduzida. Tem muita gente aqui que é do grupo de trabalho de tradução, então possivelmente sabe até mais do que quem está falando. Posteriormente, nós vamos falar alguma coisa da linha de sensores que a AF está trazendo e um pouquinho de software de projeto e seleção que a AF também tem. Então, essa introdução é um overview da empresa e também tem um pouquinho de para onde a gente está enxergando que esse mercado vai. Então, uma visão geral do grupo, a American Air Filter é uma empresa do grupo Daikin Enterprises. A Daikin tem alguns segmentos, os principais são HVAC, antigamente é McQuay, chamava Daikin McQuay. Hoje só Daikin, Goodman. Tem um pilar que nós falamos, que é a Air Filtration, onde nós temos a AF, uma empresa japonesa, Nippon Muki, que é líder no Japão, e essa empresa sueca, que foi comprada, adquirida pela AF. E a parte de química da Daikin, esse é o tripé que sustenta a Daikin. Obviamente, a maior parte dos lucros deles e das vendas vem dos sistemas de HVAC. Falando rapidamente sobre a Daikin é uma empresa fundada em 1924, sede em Osaka. Ela tem três grandes contribuições para o mercado de HVAC, né? Que é o controle de refrigerante, ela que criou o sistema inverter e ela também é líder em inovação em bombas de calor. Atualmente,
tem aproximadamente 68 mil empregados, vendas aproximadas de 20 bilhões de dólares, 245 subsidiárias presentes em 150 países. Essas são as subdivisões do grupo. Então, ela tem uma divisão química, de fluidos hidráulicos, sistemas de defesa, eletrônicos. E da parte de HVAC, nós temos a AF. Opa, agora ficou bom. Não posso falar. Essa foto aqui, eu coloquei ela porque é a foto do TIC, Technology Center, da Daikin, que é um centro só de tecnologia e engenharia. Então, aqui é onde eles desenvolvem, inclusive tem gente da AF aqui, onde se desenvolvem as novas tecnologias. Tem aproximadamente 600 engenheiros que trabalham aí só no desenvolvimento de tecnologias do futuro. Isso fica em Osaka, no Japão. Sobre a AF. A AF é um pouquinho mais velha, foi fundada em 1921. A sede dela é em Louisville, no Kentucky. Ela é fornecedora de sistemas de filtragem de ar, sistemas de filtragem e sistemas acústicos para máquinas rotativas, então turbinas, turbocompressores. A AF ela fabrica os filtros e fabrica o sistema de atenuação de ruído, enclausuramento e exaustão também para turbinas. E sistemas de controle de poluição atmosférica, que são sistemas de filtros de mangas, filtros, nós falamos de filtração úmida, que são lavadores de ar e etc., também está dentro da linha de produtos da AF. Aproximadamente nós temos 5.500 empregados, 29 fábricas em 22 países, 6 centros de pesquisas e desenvolvimento espalhados aí globalmente. Então aqui nós temos aqui um pouquinho da divisão de filtro de negócios da Daikin. Então nós temos a Nippon Muki. Por que a Nippon Muki não está embaixo da AF? Além de ser uma empresa japonesa que trabalha com filtros de ar, ela fabrica componentes para salas limpas. Então ela fabrica air showers, ela fabrica cabines de pesagem e ela tem uma divisão inteira de, vamos falar assim, tecidos para alta temperatura. Então, e isolamento. Então, ela faz isolamento, por exemplo, para a parte da propulsão de foguete. Então, o que isola ali é quando... componentes que aguentam mais de 1.000 graus de isolamento, etc. Então, ela tem uma tecnologia um pouco específica para tratamento de alta temperatura. Bom, abaixo da F, então, nós temos aqui o P&I, que é aquilo que eu falei para vocês, sistema de controle de poluição e sistemas para máquinas rotativas, e Air Filter, que aí é dividido basicamente Américas, Europa e Ásia. Aqui tem um exemplo de onde a empresa está, né? No Brasil nós estamos em Votorantim, ali próximo a Sorocaba do nosso amigo Ville. Próxima à região metropolitana de Sorocaba. A grande Sorocaba. Nas Américas nós temos uma fábrica no México também, Tijuana. E aqui são as outras unidades que nós temos pelo mundo. Alguns exemplos de marcos históricos do mercado de filtragem de ar. Quer dizer, a AF ela foi a pioneira no desenvolvimento do filtro. Na verdade, quem foi o pioneiro é o Sr. Bill Reid, que criou o primeiro filtro de ar em 1921 e fundou a Reid Air Filter. Em 1929, ele se juntou com outras empresas para fundar a American Air Filter. Em 1936, a AF lançou o primeiro filtro de ar de alta eficiência. Em 1964, foi o primeiro filtro EPA de uso comercial, não aquele uso nuclear e etc. Em 1969, ela projetou os filtros para Apollo 11. Em 99, a AF desenvolveu o primeiro filtro EPA em membrana, nós vamos falar um pouquinho disso aqui. Em 2006, a Daikin adquiriu a AF. Em 2011, ela celebrou 90 anos.
Em 2016, a AF adquiriu a Flanders, que era uma grande empresa nos Estados Unidos. Os mais antigos talvez conheçam, porque ela chegou a operar um pouquinho no Brasil. E adquiriu a Diner. Ao longo de toda essa história, uma série de inovações aconteceram aí através da iniciativa da American Filter. Algumas das últimas, né, inovações que a gente pode destacar. O filtro EPA em membrana que resiste a PAO e outros aerossóis, que essa era uma limitação dos filtros em membrana. Os filtros plissados de baixa perda de carga. Os fan filters com menor nível de ruído e compactos, aqui é um exemplo. Filtros para equipamentos unitários tipo cassete. Filtros químicos com menor perda de carga. Filtros bolsa de alta tecnologia. Filtros plissados compactos. E filtros EPA com vedação elástica. Basicamente, aqui tem um exemplo dos últimos filtros aí da empresa. E ela vem quebrando paradigmas. Então, uma das características principais da AF é o mercado tem um problema ou existe uma limitação tecnológica em algum filtro, a AF busca investir e quebrar esse paradigma. Foi o que aconteceu com o filtro EPA em membrana. Todos que trabalham com filtro EPA sabem que os dois principais problemas deles são fragilidade e alta perda de carga. O filtro EPA em membrana ele é 84 vezes mais resistente e tem a metade da perda de carga. Então, outro exemplo são os fan filters, que o problema é nível de ruído, é controle de vazão, etc. A AF trabalha, tem alguma coisinha aí eu vou mostrar, para reduzir esse tipo de situação, de problema. Filtros EPA para alta temperatura. Antes da entrada da AF com essa linha, inclusive foi desenvolvido pelaquela empresa japonesa, a limitação do filtro EPA para alta temperatura é que a vedação era cerâmica e ela trincava. Ela era melhor disponível, mas mesmo assim tinha problemas. A vedação elástica ela não trinca, então você consegue trabalhar com o filtro e garantir a estanqueidade dele mesmo em alta temperatura. Bom, como uma empresa global, ela tem diversas certificações. Eu apertei algum botão errado aqui, mas graças a Deus não aconteceu nada. A principal delas, que hoje se torna referência, é a Eurovent. A certificação Eurovent, apesar de se acreditar que ela é uma certificação europeia, ela não é uma certificação europeia mais. Eles certificam produtos em 22 países. Hoje a AF, e ela tem um programa de certificação de filtros médios e finos. Hoje a AF tem mais de 150 produtos certificados pela Eurovent. E o que é essa certificação? Essa certificação é uma certificação independente que vai ao mercado, coleta um filtro, testa num laboratório independente e vê se ele está de acordo com as características originais. Se ele não estiver, aquele produto é descredenciado, vamos dizer assim. Lógico que é um pouquinho mais complexo o processo, mas é uma forma de assegurar ao cliente que ele está sempre recebendo o produto conforme a especificação. A parte de pesquisa e desenvolvimento, né, os três principais locais mencionados aqui, a AF em 2016 inaugurou o Clean Air Center, que é um prédio só de desenvolvimento, não tem fábrica, que é em Jeffersonville. Também há o desenvolvimento no TIC, Technology Innovation Center da Daikin, e também na Ásia. Aqui é um exemplo do R&D da Malásia. Infraestrutura, aqui tem alguns exemplos, mas todos os filtros EPA da AF são produzidos em salas limpas, seja na unidade dos Estados Unidos, seja na Ásia. Os filtros grossos são áreas controladas, mas não áreas limpas. Aqui é uma parte de produção de filtros grossos. Túneis de ensaio conforme a norma ISO 29463 e N1822. Essa é uma foto que foi. Isso aqui é uma área limpa de produção da nossa fábrica da China. Acho que é da Malá.
da China. A F foi a empresa que mais investiu em homologação e adequação de túneis. Quando surgiu a norma ISO 29463, ela fez uma encomenda aí ao maior fabricante de túneis de ensaio, que é uma empresa alemã. Então, ela hoje dispõe de, se não me engano, 6 túneis para ensaio de filtro EPA, fora os antigos, né, dessa nova tecnologia, e para ensaio de filtros conforme ISO 16890, se não me engano, são 4. Por que os ensaios de filtro EPA? Porque eles são feitos 100% a partir dos filtros H13. Os filtros médios, grossos e finos não, são feitos em desenvolvimento em amostra de lote. Aqui tem outra foto. Então é um túnel bastante complexo, bastante caro. Não foi, aconteceu alguma coisa. E aqui é um exemplo de um ensaio. O vídeo está numa velocidade mais rápida. Então isso aqui é a tela do usuário lá. Então isso aqui é o exemplo do túnel. Aqui você vai ter as contagens de partícula, toda a vazão, set point. Esse ensaio é feito em 100% dos filtros. Aqui, eu acho que para dar o play, acho que eu tenho que dar aqui, né? Ou lá. Acho que tem que ir lá, né? Aqui não vai. Aqui. É um pouco mais lento que isso, né? Mas aí, é só para vocês verem como é que se faz um ensaio nesse túnel. Então, acho que agora vai, né? Isso é a tela do operador. Então aqui nós temos essa faixa, qual seria o admissível, que não é vazamento. A faixa vermelha seria o vazamento local. E aqui passou, né? Então sai um relatório como esse. Esse é um relatório de um filtro que foi aprovado. Você vê que está tudo abaixo. Aqui a coordenada X e Y. E aqui todos os dados. Tá? Vazão, perda de carga, etc, etc. E aqui é de um filtro que não passou. Então é só um exemplo de como os filtros EPA são ensaiados e o que é um ensaio conforme a norma ISO 29463 ou EN1822. Aqui é um túnel de ensaio conforme ISO 16890. É muito parecido com o que tem aqui no CTA, não é usado. Muda muito pouca coisa, mas esse é o exemplo do nosso túnel que está na Eslováquia. Outra infraestrutura, então, esse aqui é o Clean Air Center, aqui são outros túneis. Lá nós temos um túnel para ensaio UL, para chama, que a UL vai lá e certifica, porque a UL em si não tem túnel, então ela vai lá e certifica o nosso túnel. Os nossos filtros, principalmente os dos Estados Unidos, são todos certificados UL. E aqui é o nosso novo laboratório. Nós estamos investindo aí em, além desse laboratório, num outro laboratório de biocontenção dentro da própria unidade de desenvolvimento da AF. AF Brasil e América Latina. Nós temos escritório no México e no Chile. Nós temos uma fábrica no México. Nós temos uma fábrica em Votorantim que começou em 2014. Ela já mudou, ela está, apesar de estar dentro do mesmo condomínio, ela já está no terceiro galpão. Nós fabricamos os filtros descartáveis localmente. Temos um laboratóriozinho e showroom. E um estoque aproximadamente de 50 mil filtros pronta entrega. Aqui é uma foto aqui, meio geral do estoque. Todos os filtros descartáveis, ou a maior parte deles, nós fabricamos aqui em função das variações de medida e tal. Os outros, filtros EPA, filtros finos,
filtros bolsa são todos importados. O portfólio de produto da AF é o mais amplo do mercado, vai desde o primeiro filtro lá, que era o G1, até o UPA, passando por filtros químicos, filtros para gases e equipamentos também, sem falar na parte de Power Industrial. Bom, o que, que nós pensamos aí que vem pela frente? Isso tudo que nós estamos falando é presente e passado. A AF nos últimos anos está investindo em ferramentas de dados inteligentes. Então tem o TCO Diagnostic, o Alex vai falar um pouquinho sobre o conceito, mas basicamente é um software de simulação que permite selecionamento dos filtros baseados nos custos totais de operação, como consumo de energia, troca, frete, limpeza de serpentina, e etc, etc. Então, esse software tem uma questão diferente, que é, tem os filtros da concorrência. Então, se o cliente ele está usando um filtro atual de um concorrente X, nós temos as informações lá, testadas por laboratório independente, então dá para ter uma simulação bastante eficiente. Outra ferramenta inteligente é o SafeTech Tools, que é um sistema de dimensionamento de filtro de gases, no qual você informa quais os gases presentes e a concentração, e o sistema calcula o uso da mídia, qual é a mídia correta e qual a durabilidade que ela vai ter. Então, tem um enorme banco de dados de contaminantes lá e tem alguns sistemas já pré-concebidos que servem como referência. Se o usuário não tem uma referência, nós temos esse software. E o terceiro, eu vou falar um pouco dele na minha outra apresentação, é o Sensor 360, que é uma plataforma de sensores que verifica, notifica os gestores sobre o desempenho dos sistemas de filtragem. Ele registra as informações, ele tem uma série de... Eu não vou aprofundar muito, porque eu vou falar um pouco melhor dele na outra apresentação, mas é isso que a gente enxerga como o futuro aí da filtragem do ar. E uma plataforma integrada de projetos, que eu vou falar também no final, que é um software de projeto de seleção de filtros, que já sai aqui com formato Revit ou CAD, e etc. É um software que está em constante evolução e constante aprimoramento para ter mais produtos, mais ferramentas, etc. Bom, era isso que eu tinha para falar da parte global da empresa. Próxima apresentação eu vou passar para o engenheiro Alex. Ele vai falar um pouquinho da norma ISO 16890 e algumas coisas de custo total de propriedade de filtros. Depois eu volto para falar da parte de sensores. Ok? Obrigado. Precisa mudar lá, né? Eu não sei qual é o horário do coffee break. Depois precisava. Eu acho que depois da apresentação dele. Bom dia a todos, meu nome é Alex Altman, eu trabalho na American Filter como especialista técnico. Vou tentar falar um pouquinho para vocês aí sobre a ISO 16890, algumas das modificações que a norma está trazendo para o mercado, fazer um pouco de um comparativo entre ela e as outras duas normas com que a gente trabalha atualmente, que é a ASHRAE 52.2 e a AN 779.
falar um pouquinho do conceito de custo total de operação e como a gente aplica isso hoje nos clientes que a Medicare Filter tem. E trazer aí no finalzinho alguns dos estudos e casos que a gente já fez em alguns dos clientes. Um pouquinho aí da minha formação, sou formado em engenharia de produção na faculdade de Jaguariúna. Tenho MBA em gerenciamento de projetos e pós-graduação em gestão comercial. Eu trabalho desde 2013 na área de filtragem de ar e sempre com foco em desempenho operacional, tentando pegar um pouco do conhecimento de norma e transformar isso em algo comercial, passando redução de custo aos clientes. Por que a utilização de uma nova norma? Air pollution, it lurks all around us, preying on the young and old. It slips unnoticed past your defenses and assaults your lungs, heart, and brain. Its deadliest weapons are invisible, poisonous particles that can be as small as a molecule. With every breath, they break through your lungs' protective barriers. There, they trigger inflammation as your system tries desperately to fight back. But these tiny intruders penetrate those defenses, lodging toxic compounds even deeper, sowing the seeds of cancer. They slide straight into your bloodstream, sabotaging your entire body. They inflame and constrict your blood vessels, increasing blood pressure until, one day, causing a stroke. The particle prowlers dislodge fatty plaque that may have built up from your diet. They weave clots that can be deadly blockers of blood flow to your heart or brain. With each new case of heart attack, stroke, lung disease, or cancer, air pollution adds another life to its hit list. Let's stop this invisible killer. Bom, esse é um dos objetivos principais da nova norma, que é trazer um foco maior aí na proteção das pessoas. A gente fala muito em proteções de equipamentos e proteções de processo, e a norma está trazendo um pouco de um conceito diferente com relação à análise aí da filtragem de ar. Está havendo aí uma modificação das classificações de filtragem para partículas de tamanho diferente, sempre em função daquilo que o nosso corpo consegue filtrar. Então nós temos aí um mecanismo de defesa no corpo, que é o nosso nariz, que é capaz de filtrar partículas acima de 10 microgramas. E a partir disso, as partículas já começam a entrar pelo nosso corpo e podem chegar até a nossa corrente sanguínea, ocasionando aí uma série de doenças respiratórias. A ISO está fazendo uma junção de tudo aquilo que a gente tem no mercado e de tudo aquilo que a gente vem atualizando aí atualmente nos últimos 15 anos, que é na parte ali de governos, de ONGs, institutos, que estão trazendo muito estudos de qualidade do ar, no caso a OMS. A OMS vem estudando bastante com relação a isso e o quanto uma má qualidade do ar impacta na saúde humana. A gente já tem aí dados de monitoramento em várias cidades espalhadas pelo mundo para que a gente possa ter estudos mais concretos, trazer um pouco daquilo que norma de filtros fala para a realidade do campo. Na parte de normas, a gente está tendo uma modificação aí dos conceitos e dos métodos de classificação de filtragem. Então, nós temos hoje atualmente a N779 na Europa, a 1601 aqui no Brasil, a NBR 1601 no Brasil, a ESHRE nos Estados Unidos. Na parte de sistemas de monitoramento, se fala muito, a gente faz monitoramento de filtros aí com manômetros, analisando perda de carga. É possível ser feita também contagens de partículas. Porém, quando a gente vai falar de testes em campo versus o teste de laboratório, há uma lacuna muito grande entre essas duas coisas, porque os testes de laboratório não refletem a realidade do campo. Então, através dessa modificação do conceito de tamanho de partícula para classificações de filtros, já é possível ter aí sensores de baixo custo no mercado, que o Senatore vai falar um pouquinho mais em detalhes na apresentação dele. E a ISO está trazendo um pouco da junção de tudo isso daqui dentro de um conceito de uma nova norma. Hoje isso é muito espaçado, então a gente fala de normas por um tamanho de partícula, a OMS estuda a qualidade do ar falando de outros tamanhos de partícula, e a gente não consegue correlacionar uma coisa com a outra. E o porquê de se utilizar essa nova norma? Quais foram os conceitos analisados para que a gente pudesse chegar a essa conclusão?
o tamanho das partículas encontradas no ar, elas são mais desafiadoras do que há 15, 20 anos atrás. Houve aí uma diminuição no tamanho e na concentração de partículas de menor tamanho na qualidade do ar externo. Então a norma trouxe aí uma modificação, no caso, o tamanho do o modelo do pó que se usa para fazer o teste, para diminuir, para trazer mais para a realidade de laboratório, a realidade que acontece em campo. Outros motivos para se utilizar a norma são as várias literaturas médicas e estudos disponíveis que a gente tem agora no mercado, correlacionando a má qualidade do ar com a saúde humana. Nós temos aí um guideline da OMS que correlaciona a má qualidade do ar com a questão do desenvolvimento das crianças. Então, nesse guideline, eles falam como é o desenvolvimento da criança, por exemplo, com uma mãe que está grávida e está dentro de um ambiente contaminante, e do feto até, por exemplo, uma criança dos 15 anos de idade. Esse guideline, ele fala para você as coisas que podem ser prejudiciais no desenvolvimento da criança. A gente tem o Instituto de Energia e Meio Ambiente, que também tem um guideline falando desses padrões de qualidade do ar. Ele usa o guideline da OMS como padrão e faz um comparativo entre a qualidade do ar no Brasil, nos Estados Unidos e na Europa. E em novembro de 2018, o CONAMA lançou a resolução número 491, que vai trazer também um guideline aí utilizando os padrões da OMS de 2005, trazendo mais para a realidade do Brasil, e eles vão disponibilizar dentro de um ano um guideline falando aí dos padrões de qualidade do ar aceitável no Brasil. Através desses estudos que a OMS vem fazendo, ela adotou alguns parâmetros considerados por ela ideal para que uma pessoa esteja saudável, respirando um ar de qualidade dentro dos ambientes. Então ela traz aí dados de monitoramentos anuais ou de monitoramento de 24 horas. Hoje a gente leva em consideração aqui, por exemplo, 10 microgramas por metro cúbico para partículas de 2,5. Então, através desse dado que a OMS trouxe como parâmetro ideal, existem vários monitoramentos através de sensores espalhados aí pelo mundo, em várias cidades, analisando a qualidade do ar que o ser humano respira. Então, esse gráfico aqui, por exemplo, ele fala da África, das Américas e da Europa. Vocês podem perceber que praticamente ninguém atende os requisitos de qualidade do ar aceitável pela OMS. Então, praticamente o mundo inteiro hoje respira um ar poluído. E aqui é a porcentagem de pessoas que vivem em áreas com a qualidade do ar abaixo do que aquilo que a OMS recomenda. Então, por exemplo, na África e no Mediterrâneo, 0% de pessoas respiram um ar de qualidade. No site brieflife2030.org, existem vários estudos correlacionados com relação a essa questão da qualidade do ar na saúde humana. Existem aproximadamente 3 mil cidades que estão sendo monitoradas online, disponíveis para você ter acesso a esse site. Ele correlaciona sempre a má qualidade do ar respirado com doenças respiratórias e ligadas a mortes. Então eu trouxe aqui, exemplificando, na Índia, que está 14 vezes acima do recomendado pela OMS, e aproximadamente 1 milhão e 800 mil pessoas morrem anualmente em função dessa má qualidade do ar. A norma também está trazendo aí uma padronização das classificações de filtragem correlacionadas aos filtros. Atualmente a gente trabalha para filtros nas Américas com a EFIR 52.2 e para filtros que vêm da Europa com a EN 779. A American Air Filter, por ser uma empresa multinacional, trabalha com tanto filtros da Europa quanto filtros dos Estados Unidos. E isso, quando chega ao usuário final, acaba criando uma complicação de entendimento de classificação de filtragem. Porque os métodos de ensaio são diferentes e não é possível se fazer uma correlação entre o que a gente tem na norma americana com a norma europeia. A ISO, ela pegou um pouco daquilo que tinha de bom na ESHRE, com um pouco daquilo que tinha de bom na EN e transformou numa norma ISO padronizada. Então, com uma classificação de filtragem padronizada utilizando os melhores métodos de ensaio, vai ser possível se criar um padrão para entendimento melhor do usuário final.
E o que muda de fato com relação à parte de classificações e métodos de ensaio? Muda um pouquinho o caso da classificação sobre a restância, porque na N779 o ensaio é requerido para filtros que possuem aí uma classificação de eficiência média abaixo de 40%, utilizando uma partícula de 0,4 microns. Na ESHRE, o ensaio é requerido para filtros que possuem eficiências, no caso de classificação E3, que são partículas de 3 a 10 microns, abaixo de 20%. E na ISO, os ensaios são requeridos para filtros que possuem uma classificação de eficiência de EPM10 abaixo de 50%. A principal diferença entre a ISO e a EN, nesse caso, é o range de tamanho de partículas que é utilizado para fazer os métodos de classificação de filtros. A EN ela utiliza apenas um tamanho de partículas, que é a partícula de 0,4, para fazer o método de ensaio de classificação, enquanto que a ISO e a ESHRE utilizam um range maior, que vai de 0,3 até 10 microgramas. Outro ponto importante é que no caso da EN779, o método de classificação de filtragem utiliza apenas um canal para fazer o controle. No caso da ESHRE, a ESHRE utiliza no mínimo de 4 canais, 4 tamanhos de partículas diferentes para você fazer o cálculo da eficiência do filtro. E no caso da ISO, para partículas de PM1 são 3 canais, para partícula de EPM2,5 são 6, no mínimo 6 canais, e para partícula de EPM10, no mínimo 9 canais, 9 tamanhos de partícula diferentes para que você possa fazer a análise e a classificação de filtragem. Então houve uma diferença muito grande no método de classificação de eficiência, porque você aumenta o range, aumenta a amostragem e o critério de teste fica mais rigoroso. Mudou-se também o método de ensaio do filtro descarregado, que na ESHRE ele vem como um opcional, que é o apêndice J. O método de ensaio de filtro descarregado na ESHRE utiliza-se o filtro inteiro, e a eficiência reportada ela deve ser idêntica ao ensaio carregado de classificação do filtro. Na EN779, o ensaio ele é mandatório só para filtros acima da classe F7, então para as classes F7, F8 e F9. Utiliza-se uma amostra do meio filtrante e não o filtro inteiro para se fazer o ensaio, que ele é imerso aí sobre um álcool isopropílico. Após a secagem, é colocado num equipamento de teste feito a contagem de partículas. E essa eficiência ela deve atender um segundo critério de testes, que é diferente do critério de teste da eficiência inicial. Então, por exemplo, na EN779, com o filtro descarregado eletrostaticamente, você não precisa ter a mesma eficiência do filtro com a eficiência inicial. Há um decréscimo na classificação de filtragem. No ensaio, no caso do ensaio da ISO, ele é mandatório para os filtros EPM. Ela utiliza o filtro inteiro após um descarregamento aí de 24 horas sobre um vapor de álcool isopropílico numa máquina como essa. Então, diferentemente da N779, que você pega um pedaço do meio filtrante, no caso da ISO, você testa o filtro como ele deveria estar instalado em campo, o filtro inteiro e não simplesmente um pedaço do meio filtrante. E a eficiência reportada para o filtro, de acordo com a ISO, ela precisa ter o mesmo critério da eficiência inicial. Então, se um filtro ele tem uma eficiência acima de 50%, seja ele para EPM10, 2,5 ou 1, carregado eletrostaticamente, ele tem que seguir esse mesmo critério e manter esse desempenho ao longo do descarregamento da carga eletrostática acima de 50% para ele ser classificado de acordo com aquele EPM. O que o mercado brasileiro está fazendo para se adequar, por exemplo, à 16.890? A 16.401 está sendo revisada. E com certeza tem pessoas aqui dentro dessa sala que têm um conhecimento muito maior do que eu sobre as revisões que estão sendo feitas nessa norma. Mas dois aspectos aí relevantes a serem levados em consideração é que a 16.401 nova não deverá indicar qual a classe do filtro por tipo de ambiente, que é no caso essa tabela que se utiliza hoje. A norma ela vai apresentar um memorial de cálculo para que o projetista consiga
isso consiga fazer o projeto de cálculo mais de acordo com a realidade do cliente, levando-se em consideração a concentração de partículas. Outro dado interessante é que a nova norma ela vai contemplar para que todos os sistemas não residenciais estejam adequados de acordo com ela. Falando um pouquinho de custo total de operação, de como trazer as realidades das normas, as mudanças das normas, de fato para o campo, para o mercado. Houve-se aí também uma evolução do monitoramento de filtros ao longo do tempo, então não é simplesmente as normas de filtragem e os métodos de classificação que foram mudando. Antigamente, a gente trocava filtros por período de tempo, então não existiam muitos equipamentos disponíveis para se fazer monitoramento de filtros de ar. Ainda assim, hoje em dia, em alguns casos, se utiliza esse método de troca de filtros. É possível fazer a troca de filtros por perda de carga, utilizando manômetros, sejam eles analógicos ou digitais. E nós já estamos partindo para uma nova era, que é não se analisar mais somente a perda de carga do filtro dentro do sistema, e sim fazer uma análise do custo total de propriedade, ou do custo total da operação como um todo, analisando-se aí os custos diretos, indiretos e custos intangíveis que um sistema de HVAC pode ter. Então, de modo geral, aí, o custo total de operação é fazer um cálculo de tudo aquilo que é influente dentro do sistema de HVAC. Então, seja lá por custos diretos, no caso, custos tangíveis, custos fáceis de se mensurar, no caso aí, custos de energia e custo de filtros. Existem também os custos indiretos relacionados ao desempenho do filtro no sistema de HVAC, no caso aí, máquina parada, custo de mão de obra, o quanto eu tenho que designar de mão de obra para fazer troca de filtros, custo com certificação EPA e armazenagem. E custos intangíveis, que custos mais difíceis de se mensurar e de se correlacionar ao desempenho do filtro num sistema de HVAC, que no caso é limpeza de serpentina, limpeza de duto, descarte do produto, o custo de fato efetivo de manutenção, assim como um todo, e custos administrativos, que é o custo de aquisição de compras e tudo mais. Falando um pouquinho do sistema de HVAC, utilizar um filtro de boa qualidade ou de má qualidade, ou fazer uma aplicação correta ou incorreta do produto, pode ter uma correlação com todos esses problemas que acontecem aqui embaixo. Os principais deles são nos trocadores de calores, na serpentina, e nos ventiladores. Um filtro de má qualidade utilizado num primeiro estágio pode ocasionar aí vários problemas com trocadores de calor. Já existem vários estudos no mercado, um estudo feito, por exemplo, pela Trane, em que fala que se você tem ali, por exemplo, uma camada de pó depositada nos dutos onde passam a água gelada no seu trocador de calor de aproximadamente 0,06 polegadas, você pode perder aí um rendimento de até 30% no seu trocador de calor. Então é importante se ter aqui um filtro de boa qualidade no primeiro estágio para que seja feita essa proteção na serpentina. Então nós temos aí vários problemas ocasionados com sistemas de HVAC, como aumento de consumo energético, aumento de consumo d'água, desgaste precoce de equipamentos por sujidade, que podem estar correlacionados aos filtros de ar. Como é que a gente faz esse monitoramento de TCO? Antigamente a gente ia em campo, instalava filtros, fazia monitoramento de perda de carga, utilizava-se um contador de partículas, primeiro contava montante, depois contava jusante, fazia um cálculo médio ali da eficiência do filtro para provar para o cliente que, olha, o seu filtro está filtrando, não está filtrando, através da perda de carga fazer um cálculo de consumo energético. E hoje nós já estamos numa nova era, com essa introdução da nova norma ISO no mercado, com essa facilidade de tamanhos de partícula, com a disponibilidade de sensores de baixo custo, já é possível a gente fazer esse cálculo, esse teste comparativo em campo, esse demonstrativo de custo total de propriedade com sistemas online, que é um pouco daquilo que o Senatore vai falar na apresentação dele. Falando um pouquinho dos estudos de caso que a gente realiza aí em campo, seja em campo ou em laboratório, eu vou trazer alguns demonstrativos aqui de alguns modelos de filtros.
Como é que a gente está de tempo? O que, por exemplo, de fato a gente analisa quando vai se fazer um teste, seja ele em laboratório ou em campo? Para teste de laboratório em campo, existem certificações de órgãos competentes, no caso da Eurovent aqui que o Senatore tinha mencionado. A gente também possui certificados atestados por laboratórios independentes, comprovando que a eficiência do filtro que a AF fornece é realmente de fato aquilo que ela fala. E um dado para ser analisado também em filtros de laboratório é o Dusting Hold Capacity, que é a capacidade de acumulação de pó que o filtro tem em função da sua perda de carga. Esse é o dado mais importante do filtro, que vai dizer com que esse filtro tem uma durabilidade X e o desempenho dele em função ao longo da perda de carga. Se um filtro possui um Dusting Hold Capacity alto, ele vai ter uma durabilidade muito maior e ele vai trabalhar em perdas de carga menores, consequentemente, ele vai ter uma redução de consumo energético dentro do equipamento. Se ele tem um Dusting Hold Capacity menor, ele vai ter uma durabilidade menor, vai trabalhar por longos períodos de tempo em perdas de carga alta, e aí você tem um aumento do consumo energético do seu equipamento. Quando a gente vai traduzir esses testes de laboratório para o teste em campo, a gente precisa analisar ali a estanqueidade do sistema, porque sistemas não estanque vai vazar e aí tudo aquilo que a gente fala vai por água abaixo. A evolução da perda de carga do filtro em função do tempo, para que a gente possa mensurar ali, por exemplo, o cálculo de consumo energético. A perda de carga da serpentina, dá para se fazer uma análise da qualidade do pré-filtro. Então, se a serpentina está subindo perda de carga, provavelmente está chegando partículas até ela. E você consegue fazer uma análise ali da perda de carga da serpentina e qual vai ser o desempenho dela. Dá para ser feita uma análise da eficiência dos estágios iniciais e intermediários, através desses sensores que hoje já tem disponíveis. A gente consegue calcular o consumo energético do HVAC, seja ele pelo variador de frequência ou com medições locais, no caso, medindo a amperagem do motor. E analisando tudo isso, a gente faz ali o cálculo do TCO. Então, teste comparativo de campo versus laboratório. Uma substituição muito comum que a AF e outras empresas no mercado sempre propõem é fazer a substituição dos filtros manta por filtros emoldurados plissado. Como eu falei um pouquinho anteriormente, o nosso nariz ele é capaz ali de filtrar partículas acima de 10 microns. E alguns testes feitos com filtros do tipo manta, a gente consegue ver que esse tipo de filtro ele tem uma eficiência para EPM10 abaixo de 50%. É necessário cortar o produto bem maior do que aquilo que ele deveria estar no quadro. Nesse caso aqui, um quadro de 610 por 610. Por quê? Como ele tem um DHC muito baixo, essa manta, conforme ela vai se sujando, ela vai encolhendo. E se o operador não faz a montagem da manta correta nesse quadro, ela acaba tendo essas frestas ao longo ali do período de trabalho dela. E aí a eficiência que esse sistema teria foi toda por água abaixo, porque o ar vai procurar sempre o caminho mais fácil. Quando se trabalha com filtros emoldurados, a gente já consegue pelo menos eliminar esse problema. E quando a gente vai falar do Dust Hold Capacity desses filtros, o quanto isso vai refletir em durabilidade e redução de custo para o cliente na prática. Esse é um teste de DHC, um teste de acumulação de pó para um filtro do tipo manta. Então, com uma perda de carga ali de uma polegada de coluna d'água final, que é os 250 Pascal que hoje a gente se recomenda para fazer troca de filtro de G4, um filtro do tipo manta tem aproximadamente 30 gramas de acumulação de pó. Quando a gente parte por um filtro plissado, para a mesma uma polegada de coluna de perda de carga, nós temos um filtro com 130 gramas de acumulação de pó. Ou seja, é um filtro de 3 a 4 vezes mais capacidade de acumulação de pó no sistema. Isso vai refletir na durabilidade do produto ao longo do tempo de trabalho. Trazendo isso para o campo, para traduzir aquilo que o laboratório está dizendo para o que de fato na prática acontece, esse é um teste executado pela AF em campo, num sistema de HVAC.
Então você tem aqui um filtro do tipo manta e você tem aqui um filtro do tipo emoldurado plissado. Todo esse espaço aqui entre os dois produtos é consumo energético. Então, se fôssemos traduzir isso para um TCO, para o cliente, a gente poderia fazer uma análise, por exemplo, um custo de um filtro manta aí em torno de R$ 5,00 para um pedaço de 610 por 610, uns R$ 35,00 para esse filtro aqui, para o emoldurado plissado. Ah, mas ele durou apenas 3 vezes mais, então não compensa eu trocar. Mas se eu analiso o TCO e analiso o quanto de consumo de energia o filtro manta trabalhou aqui com essa perda de carga alta, facilmente eu consigo demonstrar para o meu cliente que essa troca é a melhor opção. Filtros do tipo plissado, os plissados em V. Também um teste de laboratório falando do DHC do filtro. Por que eu foco no DHC? Porque é o DHC que vai traduzir em campo a durabilidade do produto. E se você tem um DHC mais alto, você trabalha com o produto com perdas de carga mais baixas. Então, se essa análise, por exemplo, for feita no período de projetos, você consegue dimensionar o seu sistema, por exemplo, com um ventilador menor. E aí você consegue ter uma redução de custo. Se eu tenho filtros que possuem DHC altos, que possuem durabilidades altas, trabalhando em baixas perdas de carga, eu não preciso necessariamente dimensionar o meu sistema para um filtro ser trocado com 450 Pascal. Eu posso analisar que não, o meu ponto ideal de troca para esse filtro é 300 Pascal. E no meu projeto do sistema de HVAC, eu consigo fazer ali uma redução do meu ventilador. Então aqui, dois produtos, um filtro da AF e um filtro de uma outra empresa analisando o DHC. Nota-se que por uma perda de carga ali de aproximadamente 380 Pascal, esse filtro tem 270 gramas de acumulação de pó, enquanto que o filtro da AF tem 520 gramas de acumulação de pó. Ou seja, em campo é praticamente o dobro de durabilidade. Um teste comparativo analisando 3 estágios de filtragem. O cliente utilizava filtros do tipo manta no primeiro estágio de filtragem, um filtro bolsa de fibra sintética de classe F9 e um filtro H13. Nós fizemos uma substituição por um filtro emoldurado plissado, por um filtro de tecnologia diferente, nesse caso um filtro de nanofibra, e utilizamos um filtro EPA de maior vazão. E esses foram os resultados ao longo do período de 1 ano. Então, se a gente focar aqui, por exemplo, no número de trocas no período de teste, o filtro emoldurado plissado da AF durou aproximadamente 6 meses. Foi feita a troca apenas uma vez. O bolsa estava com a perda de carga muito baixa, então não precisou ser trocado. E o filtro EPA também não. Enquanto que o filtro atual que o cliente tinha, a manta foi trocada 7 vezes no período de 1 ano. O filtro bolsa, 4 vezes. Que é um filtro com uma durabilidade bem baixa, aí, aproximadamente 3 meses de durabilidade. E o filtro EPA durou aproximadamente 6 meses em função da baixa durabilidade do filtro bolsa. Então, se você analisa aqui um TCO, esse é um TCO muito simples. Nesse caso, a gente nem levou em consideração, por exemplo, cálculo de consumo energético, porque se a gente fosse analisar consumo de energia aqui, essa conta ia ser muito maior, mas muito maior, vou mostrar o gráfico para vocês. E mesmo os filtros da F custando, por exemplo, no primeiro estágio, 188% mais caro do que ele pagava na manta, 134% mais caro do que ele pagava no bolsa, e 100% mais caro do que ele pagava no EPA, só analisando aqui custo de filtros, mais o custo de certificação EPA que ele teve para trocar o filtro EPA com 6 meses, a gente já tem aqui uma redução bem significativa aqui para o cliente. Então, basicamente, é isso. Se o fornecedor atual que o meu cliente tinha desse o filtro para ele, ainda assim estava custando mais caro para ele utilizar. Esse é um método de cálculo de TCO, um pouco daquilo que a gente faz no mercado. As novas tecnologias que a AF está trazendo para o mercado vai nos auxiliar para que esses dados sejam ainda mais concretos, a gente tenha amostragens bem maiores. E a tendência é que esses valores exorbitantes que existem aqui hoje sejam ainda maiores. Então, por exemplo, não foi feito o cálculo de consumo de energia para se falar desse teste comparativo. A
Mas e se a gente fizesse o cálculo de consumo de energia? Toda essa área aqui, da diferença entre o filtro da F com o filtro bolsa que tinha instalado no equipamento, a gente poderia traduzir em custo para o cliente, no caso, energia. Falando, batendo um pouco nessa tecla da questão do consumo energético, a classificação energética dos filtros ela vem mudando bastante ao longo do tempo. Conforme as normas estão sendo evoluídas, a classificação energética dos filtros também estão acompanhando isso. Então aqui, por exemplo, você tem um gráfico do cálculo de consumo de energia que um filtro ocasiona num sistema ao longo do tempo. Então, por exemplo, no ano de 2012, você tinha aí para um filtro de classe F7 aproximadamente 1.300 kWh ano. Já em 2018, com a nova classificação do Eurovent já se adequando para ISO 16890, você baixou aqui de 1.300 para aproximadamente 700 kW. Então a gente está tendo aí um aumento do critério de testes para a eficiência do consumo energético do filtro relacionado ao sistema HVAC. Eu acho que é isso. Acho que eu levei menos tempo do que eu imaginava. Se alguém tiver alguma pergunta. Diga, Vitor. Isso. É uma diferença, então, uma diferença significativa, né, quando você está. Falaremos disso na minha apresentação. Peço um pouquinho de paciência. Tá bom, então não vou. Eu tenho esse exemplo. Então não vou responder. Pronto. Deixa para ele. Isso. Vermelhas seriam que você vai gastar mais também, né? Então, o sistema ele mostra essa diferença. Sim. Porque assim, visualmente não é tão claro. É, na verdade, a diferença entre as áreas é o repito. Mas não é assim tão grande, né? Porque a gente vê. Na verdade, o gráfico tá meio. Eu fiz a conta. Você tem que fazer integral e tal, mas. Isso, obviamente, se você trocar só um filtro. Quer dizer, se você quiser, por exemplo, no meio do caminho, comprar dois filtros da curva vermelha, ao invés de manter ele para durar três do outro, na verdade, 3,5 vezes, mais ou menos, aí muda tudo. Então, assim, se a pessoa, ela, nesse caso, ela está ganhando um pouquinho em consumo e está ganhando em quantidade de troca de filtro. Exato. Se a gente for correlacionar o quanto o filtro custa versus o quanto você gasta de energia, o custo da energia ele é muito maior do que o custo de filtro. Então, essa área do gráfico aqui, se você calcular o quanto de energia você está consumindo, 99,9% de certeza que ela vai ser maior do que, por exemplo, o custo do filtro. Seis meses durou o filtro E. Então, aí que eu não entendi, porque você trocar mais, qual a correlação entre que causou, porque você filtro, supostamente ele você gastou mais e tal, mas ele estava fazendo o papel dele. Por que o REPA acabou sujando? Então, nesse caso, nós não fizemos contagem de partícula, mas visualmente. Isso foi numa área de efervescentes, numa área de sólidos, e o filtro EPA ficou laranja. Então, além do filtro bolsa ter um DHC baixo, durar pouco, ele ainda não estava filtrando aquilo que ele necessitava. Também mostrarei na minha precificação. Como nós não fizemos contagem de partícula, não dava para a gente afirmar para o cliente assim, olha, o filtro que você está comprando não é F9, até porque a gente não poderia fazer essa correlação do laboratório com o campo. Mas visualmente o cliente viu que o filtro não era para o filtro EPA ficar laranja
de pó efervescente. Por isso que ele trocou com 6 meses. Tem outra coisa aqui, que é a perda de pressão inicial. É, o dobro. Esse filtro EPA que ele usava também tem menos área de filtragem, né? Você falou de 170 Pascal para 260. Então, além disso, provavelmente o filtro intermediário não estava filtrando e o filtro EPA tinha menos... É, se fosse falar de consumo energético, só pela perda de carga inicial dos 3 filtros, já seria aí mais de 50% de redução de consumo energético. Eu queria aproveitar que tem 2 minutinhos. Vai. Uma pergunta. Na verdade, é uma pergunta. É uma pergunta, mas não é. Sobre a... Você falou lá no começo, lá, é sobre filtragem gasosa. É só uma questão, só uma dúvida, assim. Não, normal. O que a gente tem lá é assim, basicamente é VOC na tabela e outros gases que aí é, você tem que ir com um detector de gases no campo e ver quais são. É, agora tem o grupo TC146, que ele, da ISO, que ele está fazendo, desenvolvendo norma para detecção de odor em ambiente fechado. E tem a história do nariz eletrônico também. Então, mas não tá pronta essa norma. Eu acho que é a ISO 16000/37, alguma coisa assim. Então, eles estão trabalhando nisso para o conforto, no sentido de detecção de odor para conforto. Então, só para a gente ir para o café lá, eu queria só voltar nesse gráfico, porque tem uma coisa interessante aqui. Essas curvas são as curvas de consumo energético no qual o filtro dessa determinada classe seria o melhor possível. Então, em 2012, o melhor possível F7, para eu pegar um filtro e falar que ele é o melhor possível, que é o que está na NBR 16101, ele está consumindo aproximadamente 1.200 kWh ano, conforme o cálculo da norma. Não é o que vai acontecer em campo, etc. Qual é a ideia desse gráfico? É mostrar que as normas foram aumentando a exigência para que você fale, o meu filtro é o melhor possível. Então, em 2018, no F7 caiu. No F9 caiu bastante. Quer dizer, nós tínhamos 2.000 kW, hoje nós já estamos perto de 1.000. Quer dizer, em 6 anos, para eu falar que o meu filtro F9 é o melhor possível, ele tem que consumir a metade do que ele consumia, porque o critério de cálculo continua o mesmo. E essa curva aqui é o que a gente tem visto no Brasil. Quer dizer, melhorou um pouco a eficiência média energética dos filtros que estão comercializados no Brasil? Melhorou. Mas olha a diferença. Então, na média, o mercado brasileiro está comprando um filtro F9 que consome 2.500 kW contra o melhor possível, que é 1.000. Então, isso mostra o quanto não existe ainda a efetiva preocupação de consumo de energia. Obviamente, existe uma questão preço. Esse outro gráfico foi colocado para filtros já conforme a norma EPM1. A ideia aqui é mostrar o seguinte. O melhor filtro EPM1 F9, ele consome menos do que, por exemplo, um filtro F8 que já não é o melhor. Um A. Se ele for um F8 classe C, que é o que se encontra no Brasil, se ele for um classe C, ele consome menos do que um F7. Então, o que a gente está querendo dizer aqui? Está querendo dizer o seguinte. Ah, se eu vou precisar aumentar a eficiência do meu filtro, vai aumentar a perda de carga, vai ter uma série de problemas. Não. Hoje eu consigo, com um filtro, por exemplo, F9, se ele é muito bom, ter mais vida útil e menos perda de carga do que um filtro, sei lá, F7 ruim. Ou a diferença é significativa. Tá? Então, essa é a ideia e a explicação do gráfico. Tá? Eu acho que isso é importante para a gente saber aonde estamos no Brasil, em relação ao que está acontecendo lá fora,
E aqui é possível sim, com filtros adequados, você reduzir consumo e eventualmente aumentar a eficiência do sistema. A classificação aqui é da Eurovent, né? É, já é a Eurovent. Não, a de 2012 sim. Aqui não. Aqui já é a Eurovent que entrou em vigência 1º de janeiro de 2019. Por isso que já está falando aqui, ó, em EPM. Ó. Tá? Podemos ir para o coffee break? Eu acho que está pronto lá, né? Bom, agradeço por enquanto. Agradeço a apresentação do Alex. E nós voltamos, acho que em uns 15, 20 minutos. Obrigado.